vamos lá com o vídeo. Para essa customização, vamos precisar de uma camiseta. E para fazer o molde desse círculo, vou usar essa forma de pizza, gente. Vamos precisar também de 1,50 m. O resultado, gente, é esse. Sua camiseta velha, com cara de nova, linda e estilosa. E você, gostou dessa ideia? Deixe aqui nos comentários qualquer dúvida que eu responderei com todo prazer. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Fico por aqui, até o próximo vídeo. Um beijo bem carinhoso em cada um de vocês e tchau!